Tão ruim. Oiê, oiê. Go, go, go. Boa, boa. Let's roll. Fire the hole. Fire in the hole. Aí na esquerda mesmo. Aí tem um. Sim, caminhando no respawn, respawn, respawn. Double tap. Outro vai estar bem, cara. Triple kill. Headshot. Lock and load. Caramba, ah, ah, ah. Vou invadir. Tinha dois lá. Vou invadir. Fire in the hole. Lá vai, Prince. Dois, dois, três, três. Os todos, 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 tá. Todos A. Os três tá A. Agora tá dois na direita aí, Alho. Pega lá, chama a atenção dele. Ah, cara, não vi ele. Esquerda, minha velha. Ele está na sua esquerda aí. Double tap. Boa, boa, boa. Let's roll. 2 A, 2 B e eu fico com por meio, cara. Fica no B aí, ô Paty, por favor. Double tap. Triple kill. Boa, acendendo. Quad kill. Mission accomplished. Carrega. 11 dedos. Lock and load. Ah, cara. Tá, está no B, cara. Tá no B. Já está no B já. Olha aí, Bigel. Ah,
Vai, tirei a cara. Quando eu botei a... tirei a arma da mãe, ela apareceu. Tempo é nosso. Tempo é nosso. Boa. Não tem micro, Pax? Vou pegar pelas costas. São colunas? Vai aparecer colunas? Vou olhar. Os dois, tirei o helm. Corre, pega pra ele, sala de máquinas. Tava sem helm, Tá plantando. A bomb has been planted. Meu Deus, velho. Boa. Nice. Ali, aqui não dá pra acertar tiro não, onde ele planta essa bomba. Tá não, cara, ele é bugado. Caramba, eu tava atirando aqui. Mission accomplished. Dei tiro aqui, não matou. Boa. Como a bomba para aqui, cara? Grenade! Boa parte. Quanto? Aí. A bomb has been planted. Tá com prince. Acertei, cara. Mission accomplished. Ô, bebê. Acertei nele, pô. Let's roll. Um colete. Ô, bebê, tem que bugar um look aqui, cara. Sério mesmo. Vou bugar, cara. Não. Sala de máquinas. Fodeu. Nice. Mission failed. Ah, mentira, velho.
falta um look aqui, cara. Tem um B, e outro A. Meu Deus, cara. Tem um B, é o bunker, mano. Fundo A. Boa, planta B. Esse tá no A. Tá. Sniper. Boa, Bray. Deus. Boa. Headshot. Ela deixou bomba pra mim, cara. Mission accomplished. Let's roll. Grenade. Dois, caraca, dois. Double tap. Tenta B. Nem viu, cara. Mission accomplished.